E bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui neste canal. Eu tô fazendo uma série de vídeos inspirado em grandes marcas lá pro Instagram. E aí eu pensei, por que não trazer aqui pro canal também o passo a passo fazendo essas peças? E então é sobre isso que vai ser o nosso vídeo de hoje. Bora! Esse aqui é o nosso tecido de hoje, e sim, é uma malha. E aqui na minha terra a gente chama ela de malha radiosa. Ela é super delicada e maravilhosa para vestir, além de ser super levinha. E ela estica bastante também. Ela respira super bem, então é um tecido maravilhoso aqui para minha região, que é super quente. Para hoje eu tenho 47 centímetros, porque assim, para variar, é um retalho. Já peguei a minha modelagem, que vai ser uma blusinha que a gente até fez aqui no canal também. Vou fazer minha nova blusinha todinha por essa daqui. Então, eu já aprendi aqui os pontos mais importantes, que foi o ombro, a cava e a lateral da blusa, que é pra nada sair do lugar e dar tudo certo. Nessas blusinhas de mangas, o ombro sempre vem 1 centímetro aproximadamente pra frente da blusa. Então, você já corta deixando esse espaço lá em cima, que dá mais ou menos um dedinho também, do meu dedinho que é fino. Ajeita tudo muito bem, tudo muito bonitinho pra gente começar a cortar. Tudo ok pra gente começar. Para a margem de costura, vou deixar 1 centímetro e mais 1 centímetro de folga de vestibilidade, porque essa minha branca é bem coladinha no corpo. E essa preta, eu quero que ela fique um pouco mais solta, lembrando que também muda de um tecido para outro o caimento. Então é bom sempre a gente ter esse cuidado e essa atenção. E já fica de resposta para quem me perguntou aqui nos comentários como que eu fazia essa margem de vestibilidade. Essa folga de vestibilidade, na verdade. Bem aqui na parte da golinha, eu errei, porque como eu gosto dessas blusas mais próximas ao meu pescoço, eu tenho que deixar o meu ombro também um pouco mais largo e perto do pescoço. E aqui, eu simplesmente cortei sem me lembrar desse detalhe. Mas, deu tudo certo. Já cortamos aqui também o decote, né, onde vai a gola. E é isso. Para fazer as costas, seja certo ou seja errado, eu pego o lado da frente, aumento aqui, ó, coloco mais alto e faço também essa parte do ombro, né, bem mais alta também, porque como eu falei, ela vai descer. Então, é 1 centímetro que ela desce e 1 centímetro para costura. Que daí uns 2 centímetros, ou seja, dois dedinhos meus, porque meu dedo é muito fininho. Eu vou marcar aqui e vou cortar bem aqui por onde eu desenhei. E é assim que eu sempre faço e sempre dá certo, tá? Para fazer as manguinhas, eu dobrei aqui também meu tecido, depois de já ter cortado a parte da frente e a parte das costas. E aí, eu venho com a minha medida, com a minha modelagem, posiciono, ó, lá onde vai o ombro, bem na dobra do tecido. Não é de extrema necessidade, mas se você tiver, ajuda muito, que é um gizinho desse aqui, ou aquelas canetinhas fantasminha que apagam com o ferro, porque você pode ir desenhando, gente. Você só desenha do jeito que você quer que fique a sua peça e depois você corta. Facilita muito, eu amo, de verdade. E aqui o que eu fiz foi passar a minha manga da medida para o meu tecido e depois cortei. E o que eu aumentei na minha blusa, lá na parte da frente, na parte das costas, eu aumentei a mesma quantidade para depois, quando for costurar, casar tudo certinho e não ficar desigual. O giz fez todo o trabalho mais difícil, agora eu tô só aqui, ó, me divertindo, cortando por onde eu já desenhei. É maravilhoso, eu amo essa parte. E é assim que fica a manguinha, depois eu só corto a outra por essa daqui. Esse aqui foi o nosso tecido que sobrou e ainda falta cortar a golinha, que eu vou só dobrar aqui na margem, assim, mais ou menos de 2 ou 3 dedinhos. Depois eu vou ver qual a largura que eu quero que ela fique. Na hora de costurar mesmo, ali no feeling, vou colocar em mim, ver como é que ela fica, qual o tamanho que tá ficando, se eu tô gostando. E essa é uma das melhores coisas de fazer suas próprias roupas. Você faz o que você achar que é melhor, que vai dar mais certo. Então, voltando aqui pra nossa golinha, viram lá que eu só dobrei o tecido e cortei em tira reta, já dobradinho, que vai ser a nossa gola. Vamos para o checklist do que já foi cortado, parte da frente, parte das costas, manguinha, tá aqui as duas manguinhas exatamente iguais, e a nossa golinha que a gente acabou de cortar, que eu mostrei pra vocês. Pra quem tinha me pedido também, é assim que eu encho a bobina dessa máquina Singer. Eu vou colocar ali naquele pinozinho, enrolar um pouquinho e depois acelerar que ela vai encher sozinha. Pra gente começar a costurar, agora eu tô aqui, ó, com o meu lado da frente, eu vou colocar direito com direito pra passar a costura dos ombros, que vão ser as primeiras costuras que a gente vai fazer aqui. E primeiro eu vou costurar no ponto reto os dois ombrinhos. Costura reta passada, agora eu vou colocar aqui no ponto de zigue-zague, que é pra gente já fazer o acabamento também. Com o tecido preto é mais difícil pra ver, mas dá pra ver bem bonitinho aqui, ó, a costurinha reta e o zigue-zague. Maravilha. Agora eu, como uma boa youtuber que sou, fiquei com o meu bração aqui, ó, na maior parte do vídeo, nessa parte super legal, que é o desencaixe da manga. Mas enfim, simplesmente abri a minha blusa, que eu costurei os ombros, e peguei a minha manguinha pra gente fazer o teste de encaixe da manga. Ou seja, saber se o tamanho da manga tá correspondendo ao tamanho da cava aqui dos bracinhos. E aparentemente tava dando tudo certo, mas pra ter mais certeza, eu venho e alfineto primeiro
tudo e fica como se eu já tivesse costurado assim, ó, bem desse jeito. Eu amo quando isso acontece e encaixou perfeitamente, porque o que eu aumentei na minha blusa, eu aumentei também na minha manguinha. Mostrando mais uma vez para vocês aqui de pertinho, bem alfinetadozinho, maravilhoso que ficou. E aí, não tem segredo, já tá até tudo bem presinho com o alfinete. Eu vou só costurando, tiro o alfinete, costura, tiro o alfinete. Vocês sempre pedem para eu colocar mais a parte aqui costurando na máquina, então essa vai em especial para você que gosta de ver realmente a parte da costura. Prontinho, manguinhas costuradas, já dei o acabamento também de zigue-zague, que é o acabamento dessas máquinas domésticas. Agora a gente vai começar a fechar as laterais, e aqui que vem o pulo do gato, e eu amo fazer essa parte, amo, é muito satisfatória. Coloquei minha blusinha aqui do lado do avesso, você vai pegar um alfinete e vai prender a parte da costura bem onde ela se encontra, sabe? Costura com costura e prende com o alfinete. Você deixa o mais certinho que você conseguiu, você vai ver que vale a pena lá na frente o resultado que ela vai ficar a coisa mais linda. Aí primeiro você costura da cava para a manga e depois da cava para o comprimento da blusa. A ordem realmente não importa, mas o importante é que você faça primeiro uma, depois a outra. Outra dica é você colocar a agulha realmente em cima da costura que você já passou, para quando você for costurar o outro lado, ela ficar assim incrivelmente perfeita, sem defeitos. E olha esse resultado, que coisa mais linda, para você não ficar com vergonha de levantar o seu braço e não ter vergonha da sua costura, porque ela vai estar assim, perfeita. E é muito rápido e muito fácil de fazer isso daí, não é não? Fala a verdade pra mim. Agora eu fui aqui tentar fazer uma coisa no estilo mais profissional, que foi fazer a barra da minha manguinha dobrando duas vezes. E menina, não é sempre que eu consigo, tá? Spoiler, não, dessa vez não foi uma das vezes que eu consegui não, deu assim, uma zebra lá na frente. Mas bora, né? Eu comecei, vamos terminar. Dobrei duas vezes, marquei com alfinete, linda e plena, fui para a máquina. E dá-lhe costura, tome costura. Aí, ó, por que que eu não gosto? Ficou tudo dobrado. Quando chegou lá no final, tava sobrando tecido. Ai, eu odiei. Aí eu tirei e fiz do jeito que eu sei. Alfinetei aqui a minha gola e é desse jeitinho que eu vou fazer. Eu vou costurar ela do jeitinho que eu já alfinetei aqui. Eu sempre faço esse processo antes pra ver se vai dar certo, se tá tudo encaixando muito bem. Pra quem quer ver como eu realmente costuro a gola, eu vou deixar aqui linkado abaixo um vídeo que eu já coloquei essa golinha que foi nessa mesma blusa que eu usei pra tirar a medida pra fazer essa nova blusa. Na manguinha, o que que eu fiz? O jeito de sempre. Passei a costurinha de zigue-zague primeiro, depois eu dobrei uma vez e passei a costura reta, que ela fica assim, ó. Eu amo e tá ótimo. Quem tem que gostar sou eu. Um beijo. Já na barra mesmo da blusinha em si, eu consegui fazer dobrando duas vezes e ficou um amor. Olha que coisa linda. Quando dá certo é tão bom, né? Fiquei super feliz. Esse projeto era inspirado nessa referência aqui da Chanel, então eu estava fazendo esses lacinhos aqui toda à mão. Então eu fiz tudo à mão e coloquei tudo à mão também na blusinha. E esse aqui foi o nosso resultado. Minha gente, a fita que eu tinha em casa não deu para fazer todos os lacinhos. Aí ficou essa coisa assim, meio desfalcada. Mirei na Chanel, acertei no São João, mas ainda bem que já está perto. De toda forma, minha blusinha ficou maravilhosa. Quando eu não quiser mais os lacinhos, eu posso tirar. E é sobre isso, não é não? Tá se tornando um padrão, parece que ela sempre fica numa coisa desfalcada aqui. Será? Espero que vocês tenham gostado, entendido. Já fica de dica aí pro São João. Mas é isso. Beijo e até a próxima.